Olha, hoje não tinha planos nenhum pra vlog, mas vamos ver o que sai. Vamos ver o que vocês vão ver nesse vídeo aí. Uma coisa sobre o que aconteceu hoje, aquela hora que eu falei na mesa. É assim, ó. Olha, hoje não tinha planos nenhum pra vlog, mas vamos ver o que que sai. Vamos ver o que que vocês vão ver nesse vídeo aí, que eu nem sei ainda. A gente tava no Delane agora, a gente veio pra esse restaurante aqui no meio do mato. Vou mostrar o mato pra vocês. Gente, Deus gastou muito tempo no vídeo, na moral. Olha as roupas. Veio com os meninos. Já foi um pedido em casamento hoje. Como foi a gente? A Lara me filmou. Ok. Vai, fala sua experiência. A Lara foi pedida em casamento e depois falou que a pessoa vai deixar a noiva ficar com a Lara e entre ela e o país Tóquio, ela ainda prefere a Lara. Viu, gente? E aí a gente. A vida aqui no livro não é fácil aí, pedir em casamento todo dia. Mas esse aqui é o restaurante, vou mostrar pra vocês. Porque essa era a conta. Gente, lindo demais. Ai meu Deus, quase eu. Não vou cortar nossa, nada. Nossa, tô maravilhosa. Ah, gente, eu não aguento isso não, entendeu? Alguém quer trocar de lugar comigo, por favor. Não é mentira, gente. Olha isso, ah, pelo amor de Deus. Vou mostrar pra vocês aqui o que que eles colocaram na mesa. Adivinha o que é isso, gente? Cenoura com o quê? Limão. Isso é cenoura, não é? É. Cenoura com limão e sal, né? Grosso, né? Imagina. Eu gosto de tudo com limão e sal. Gente, esse é um almoço típico do banho. Gente, isso é comida do Líbano. Aqui tinha ali é um kiwi. Nossa, nossa, muito rápido. Deixa eu passar. Vai, Dani. Oh, my gosh. It's good. Let me see you trying. What's your shoulders? So delicious. Agora vem as frutinhas, ó. Depois da comida vem as frutinhas. Depois vou contar a história de que esses meninos aqui, ó. Cadê o outro? Aquele ali, cometeram. Vou contar pra vocês sobre a comida que tava aqui. Espera só um pouquinho que eu vou contar. Vou falar uma coisa pra vocês. Se eu não comer essa fruta aqui logo, quando eu ficar, elas vão sumir. Porque come on, aqui, ó, come tudo. Você pisca, come a comida toda, você nem vê. Gente, olha o estado do cabelo. Isso tudo por causa do carro. A janela estava aberta. Chegamos no lugar que a gente veio passear. Gente, a gente tá tendo uns domingos que, tipo assim, eu sempre quis a vida toda, entendeu? Que era sair pra almoçar e ter um lugarzinho legal pra ir, mas... de fora não tem muito lugarzinho legal pra ir, não. O Deus é bom e tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês onde a gente tá. Oh, os búfalos! Ah, eu ainda tinha falado com o Deus esses dias. Fora! Vamos! Aqui chama não sei o que, wetland. Então a gente vai passar num caminho e vai ter água de um lado e do outro. Agora vamos ver quanto tempo vai levar pra chegar lá. Porque hoje eu falei assim: ah não, hoje eu vou só almoçar, não vou fazer nada, nenhuma atividade, tô cansado, sem energia. Aí.
Onde tô? No meio do mato de novo. Então vambora. Vendo? É um caminhozinho e tem água de um lado e água do outro. Essa é a escada. Primeiro você tem que ir pra baixo, pra depois ir pra cima, entendeu? Daqui a gente vai ver o lago. Ficamos lá, então. Agora a gente tá voltando porque não tinha um lugar exatamente pra ir, né? No caso, é um caminho e água de um lado e água do outro. Enfim, acho que todo mundo pensou que era outra coisa. Gente, só um detalhe: não tem um passeio que eu não esteja com vontade de fazer xixi. E não, dessa tem, vez eu tô. E não tem lugar pra fazer xixi, entendeu? Tipo assim, todos os passeios eu tô. Você tá me vendo rindo aqui na câmera, né? Mas eu tô incomodada porque eu quero fazer xixi. Eu tinha que me contar isso que eu tava. Gente, outra coisa. Uma coisa sobre o que aconteceu hoje, aquela hora que eu falei na mesa. É assim, ó. A gente sentou de um lado da mesa que os meninos estavam com a gente. E homem come muito pra caramba. E aqui então, meu Deus do céu, eles comem até pedra. Assim, eles comem comida de passarinho, de cachorro, de gato, não sei o quê. Mas, por exemplo, não come a casquinha da maçã. Isso é um leve detalhe. Aí o que acontece? Vem muita comida, como eu mostrei pra vocês. Então veio três partes, assim, de muita comida. E aí o nosso lado tava com os meninos. Com isso, Daiane foi pegando, foi comendo e tal, e eu vou muito devagar. Aí eu olhei pro lado, eu vi que do meu lado, do pessoal, tava cheio de comida ainda. Quando eu olhei pro nosso lado, já não tinha mais comida, os meninos já tinham comido tudo. Não tinha mais carne, não tinha mais pastelzinho, não tinha mais kibe, não tinha mais nada. Não tinha mais hummus. Eu nem comi pastel. Não tinha mais nada. Aí eu falei, mano, o que que tá acontecendo? Tipo assim, do outro lado tava cheio de comida, mas do nosso lado a comida já tinha acabado toda. Aí o menino vira e fala assim, ai, Laura, você devia provar carne com hummus. Aí eu falei assim, que hummus, meu filho? Acabou, vocês comeram tudo. Aí eu fui falar com ele. Eu não posso rir não, senão eu vou fazer xixi nas calças. A gente já riu tanto disso hoje. Que tipo assim, virou piada, né? A gente pisca o olho, a comida some. Os meninos falam que eu tava comendo vento enquanto eles comiam comida. Aí o outro virou e falou que era o arrebatamento das comidas. É assim que vai acontecer quando Jesus voltar. Não, vou rir. As comidas vão sumir. Pensando numa coisa triste. A gente já riu muito disso hoje, foi muito divertido. Mas é isso, lição aprendida. Nunca mais sentar do lado dos meninos na mesa. Lição aprendida. Tentando desfazer o nó de tanto vento. E, gente, a única coisa que eu quero comer agora é Pringles de vinagre e sal. Aff, Lara, na moral. Que coisa, né? Vou beber meu café favorito aqui. Eu acho que é de alguma marca falsificada. Tá com gosto estranho. E eu só quero um Pringles de vinagre e sal. Mais nada. Gente, eu tava tão cansada e estressada que eu nem filmei nada. Eu dormi lá no Dunland, só pra você ter noção. E eu nem comi lá, porque eu tava dormindo na hora que o povo tava comendo. Aí eu fui pedir KFC pra eu chegar em casa e ter pra eu comer. Aí a gente teve que esperar lá no meio da cidade, lá na praça, o cara do delivery entregar, porque ele não sabia entregar aqui. Enfim, foi legal, a gente ficou ali no carro conversando, morrendo de rir.
de coisas da vida. Agora eu tô em casa, vou comer e vou dormir. E vou finalizar esse vlog aqui, porque tô muito cansada, só quero tomar banho e dormir. Então é isso, se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal pra mais aventuras. E é isso, até a próxima.